O que está escrito lá? Stay true. Stay true? É. Ela já sabe. Eu sou uma gringa! Eu sou uma gringa! Bom, eu nasci na gringa, mas aí eu tive que voltar pra cá por causa dos meus pais. Meus pais são brasileiros. Você realmente nasceu na gringa? Aham. Onde? Em Duque de Caxias. Yo, what's up, galera? Tudo bem com vocês? Estou aqui com uma aluna especial. MC. Hello, guys. Pocahontas. Desce e sobe. Tananana. Desce e sobe, mexendo a cinturinha. Tá de parabéns, tá de parabéns. Congratulations. MC Pocahontas está aprendendo inglês. MC, pois, com, entre amigos, é Poca? É Poca? Poca. Poca é muito de inglês. Vai conhecer Nova York? Graças a Deus, gente! Vou realizar esse sonho aí de conhecer Nova York. Tinha sonho ir pra Nova York. Levar a namorada. Nessa essa música. Preparei algumas frases que eu acho que vai ser importante pra você lembrar. E quando você está fora. Primeiro é o básico. Eu sempre começo meus vídeos assim. É what's up? What's up? What's up? O que quer dizer? E aí? Como você ia responder a what's up? Vou responder igual a Amanda Ponte. Chilling. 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 You could say I'm chilling at my crib. I'm chilling. At my crib. At my crib. Sabe o que é crib? Crib literalmente é berço, mas é um gíria pra casa. Chilling. Chilling. At. At. My. My. Crib. Crib. What's up? What's up? Like, what's up, também? Would you like, respeita minha história. What's up? What's up? What's up? Respeita. Where are you from? I'm from Brazil. You're from Brazil? What city? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro? Rio. Rio. Da Gema? Yeah. Rio in the yolk? É porque quando a gente não sabe, tipo, responder, a gente tá risada. Mas eu acho engraçado, é o seguinte, tipo assim, você começa a conversação. Tipo, eu já tô fluente já no inglês. É quando vem a conversação, a pessoa fala hi. Hi, eu já. Qualquer pergunta, like, oh, você quer comer? Are you hungry? I'm fine, thank you. How are you? Like, nice to meet you. What do you do for a living? What do you do for a living? Okay, what do you do? Calma aí. O que você faz na vida? What do you do? O que você faz? What do you do for a living? Como você se mantém? É isso. How do you support yourself? Se manter. How do you support yourself? How do you support yourself? Yourself. Yeah. Yourself. Como você se manter? Como você se mantém? Como uma deusa. Como uma deusa. Você me seus fãs pediram que eu traduza algumas músicas suas. Olha quem voltou. Música nova vindo aí, galera. Olha quem voltou. Esse momento mágico pra poder avisar que eu não sei quando ele vai lançar esse vídeo. Oh, divulguei quando não era pra divulgar? O episódio não fez. Ah, ok. É, que eu não sei quando você vai soltar esse vídeo. Aqui a gente tá pra lançar essa semana. A música, se já estiver na rua, vocês vão lá assistir o vídeo. Ó, quem voltou. Olha quem voltou. Russo. Ah, Danny Russo. Danny Russo e Nayara Azevedo. The best of the party? The best of the party, yes. The other party. Look who's back. Look who's back. Look who's back. Back é tipo voltar. Look who's back. Look who's back. Tchim, tchim, tchim. Um brindinho. Tchim, tchim, tchim. Que não me ligou. Não me ligou. Ok. Vou lançar aí o MC Tchim, galera. MC Tchim, respeita a minha história. A braba é quem? A braba é ela. Braba é... Eu não sabia essa palavra, você me ensinou essa, porque acho uma coisa carioca. Braba é isso mesmo, menina. Braba. Menina é foda. Who's the best? She's the best. Who's the best? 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 She's the best. She's the best. Who's the best? Who's the best? She's the best. She's the best. Perfect. Very good. You're a very good student. Very good student. Thank you, it's thank you. It's a easy. This job is easy. Tá se achando, hein? Às vezes você vai encontrar uma cara no bar que é meio... Hey, how you doing? E você não quer trocar ideia com ele, mas ele vai falar, can I get you a drink? No, thank you. No, thank you. I just came no, here. Thank you. I just came here to dance. I just came with my here friends. To dance. Just came here to... Ok, você pensou que não ia rebolar? Like, o quê? Like, what? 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 You didn't think I was going... You didn't think... What?
Vamos lá, me ajuda de novo. What? What? You didn't think? You didn't think? I was gonna twerk? I was gonna twerk. No próximo vídeo a gente vai fazer um tutorial de como ensinar o gringo dessa funk. Deus me free. Gotta talk to my hand. Talk to my hand. Fala que com me ama. Talk to my hand. Eu estou nem aí. Talk to my hand, baby. Talk to my hand, bitch. Alright, you're getting good. You're getting... Não me empolgo. É. Meu sonho é ter uma discussão assim na gringa, tipo... Saber como... Você quer ter uma discussão com a gringa? Sim. Tipo na festa? Quero. Tipo... Get out of here. Talk to my hand. Talk to my hand. You're a bitch. You are a bitch. You're a bitch. Get out of here, bitch. You are very, very, you're very stupid. Bitch. Go shake your booty for someone else. Go. Sai daqui. Shake booty. Eu acho que você já pode lançar sua carreira na música já, em inglês. Já pode. Já pode. Né? Eu suporto sua carreira em inglês. Qualquer coisa, me avisa. Fechou. Muito obrigado, MC Pocahontas. Thank you so much. essa é a gringa de Duque, minha amiga gringa de Duque de Caxias. É muito legal. Eu vou conhecer uma vez Duque de Caxias. Duque de Caxias, vou te levar lá. Então, até a próxima vez. É nóis. Valeu. Valeu, família.